Eu tentei fazer a troca na loja por um novo e eles não permitiram, disseram que eles não podiam fazer. E aí eu procurei o Procon da minha cidade e eles acionaram a loja e a troca foi realizada por um novo, porque o computador saiu da loja praticamente sem funcionar. Aí eu voltei na loja, a loja mandou consertar, mas uma semana depois ela estava com o mesmo problema. Aí eu fui orientada a procurar o Procon e questão de 15 dias, acho que máximo, nem isso, eu recebi a TV de volta. Casos como o da Alessi e do Vinícius foram resolvidos porque eles fizeram o caminho certo, acionaram o Procon. O órgão tem entre os principais eixos de atuação o atendimento ao consumidor, a fiscalização e a educação para o consumo. O consumidor, ao procurar o Procon, conta com o auxílio de profissionais para garantir os seus direitos e o consumo consciente e sustentável. Aqui no Rio Grande do Sul, o grau de resolutividade das reclamações é alto. Mais de 80% das queixas são solucionadas. Nós não estamos aqui no Procon sempre para multar algum consumidor, fornecedor. Nós estamos para harmonizar as relações de consumo. É importante isso, por isso essa alta resolutividade. Nós oferecemos um serviço que faz o fornecedor e o consumidor se aproximarem. O Dia Mundial do Consumidor é comemorado nesta sexta-feira, 15 de março. E nada melhor que celebrar a data, esclarecendo dúvidas e orientando os consumidores. Na capital gaúcha, uma programação especial está acontecendo no Largo Glênio Pérez. Eu acho que devemos sim procurar o Procon, porque nos ajuda bastante.